Sindicato dos Aeroviários de Guarulhos. Há mais de 20 anos em defesa da categoria, acompanhando o crescimento e atendendo a todas as demandas, ampliando os direitos sociais, como licença maternidade, adicional de periculosidade, valorização do trabalhador, entre outros. Aumentamos o patrimônio do sindicato e melhoramos o atendimento em geral, principalmente o jurídico. Estamos 100% presentes na base, junto à categoria, todos os dias, 24 horas por dia. Sindigru, Rua Santo Antônio, 339, Centro de Guarulhos. Telefone 2409-0203. Administração, Presidente Orison Melo. Comerciário, este é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Tribuna Livre, também dos estúdios da TV Guarulhos, sempre falando da cidade, uma cidade tão grande, com tantos problemas, mas também com muita gente, com capacidade de procurar e propor soluções. E logo no começo do nosso programa, como a gente sempre faz, vamos aí agradecer e sugerir que você dê uma conferida no site que conta tudo sobre a cidade de Guarulhos, www.guarulhosweb.com.br. Tá aí, dá uma olhada no nosso site aí, ó. É, tudo que acontece na cidade, automaticamente você já vê ali já registrado. www.guarulhosweb.com.br. Bom, e uma grande surpresa para vocês, nós trouxemos aqui os responsáveis por esse site. Site que está aí há, sei lá, quantos anos? Há muitos anos, eu acho desde os anos 2000. Aliás, foi uma grande novidade na época, Guarulhos Web. Me lembro que o pessoal ia lá na Câmara e ninguém conhecia direito, tal, como é que funcionava, e estava lá pioneiro. Então temos aqui os fundadores, né, desse site tão importante para a cidade. Ao meu lado, Ernesto Zanon, jornalista. Boa noite, Ernesto. Boa noite, Roberto. Boa noite, telespectadores. É um prazer estar aqui com vocês. E ao lado dele, o empresário que também está agora no ramo da comunicação, Décio Pompeu. Roberto, muito obrigado mais uma vez pelo espaço. Fazendo uma complementação na sua fala, você disse que nós somos os fundadores, não. Na verdade, o fundador é o Zanon, o Danilo Sanches. E eu peguei o bonde andando agora, quase um ano atrás, e tivemos aí a agradável junção nossa, comercial, e estamos aí, juntamente com o Zanon e com o Danilo, tocando aí o Guarulhos Web. Me lembro que na primeira versão era uma grande novidade, né, Zanon? Informação ao mesmo tempo era uma coisa que não existia em Guarulhos. Tudo que acontecia, você tinha que esperar até o dia seguinte para saber da informação, e foi uma novidade a notícia em tempo real. Verdade. Quando a gente começou em 99 para 2000, o site tem 15 anos, o portal tem 15 anos, a internet ainda estava engatinhando no Brasil todo. Ter um portal de notícias regional era algo quase que inimaginável. A gente foi meio que na contramão. A internet é a globalização. E nós fizemos a regionalização da internet. E aí, ó, tá, esse é o portal aí, guarulhosweb.com.br, né? Exatamente. A gente veio evoluindo. Nós aprendemos a fazer internet. São 15 anos aí de muito trabalho. Nós aprendemos a fazer internet nesse período. Passamos por diversas fases. Fomos profissionalizando cada vez mais o conteúdo, a forma de comercialização e a forma de divulgação. Hoje, a gente está atingindo quase a maioridade
em termos de notícias online. Nós somos uma referência, não só em Guarulhos, mas referência em notícias sobre Guarulhos para toda a grande imprensa, inclusive. Hoje, quando as pessoas querem saber notícias de Guarulhos em qualquer lugar da cidade, em lugares que nem chegam os jornais impressos, Guarulhos Web chega lá. Então, é muito importante isso. E tem muito conteúdo agora, não? Inclusive, nosso programa está lá, viu? Nós temos um conteúdo muito amplo, né? Nós temos desde notícias produzidas pela nossa equipe de reportagem, nós temos a Agência Estado, que dá notícia do Brasil, do mundo, de esportes, de variedades. Nós temos a colaboração dos leitores, nós lançamos há um mês o WhatsApp do Guarulhos Web, que são os leitores que fazem as notícias. Então, nós estamos atendendo os anseios da população. É uma coisa que nos surpreendeu positivamente, nós sabíamos das possibilidades, onde nós podíamos atingir, e a população nos recebeu muito bem. Então, hoje, as pessoas nos procuram 24 horas por dia, 7 dias por semana, via WhatsApp, e elas se manifestam para nós, e as manifestações da população são revertidas em notícias com respostas das autoridades competentes. Então, está dando uma resposta muito positiva. É assim, e por que apostar nessa ferramenta? Olha, na verdade, isso acabou acontecendo naturalmente numa conversa que nós tivemos. É uma ferramenta que eu acredito e vou ser muito transparente. Eu estou cada dia mais motivado nesse quase um ano que nós estamos juntos com os resultados que nós temos obtidos no Guarulhos Web. Nós trouxemos e implementamos uma grande parte tecnológica, né, no qual já tornou todo o nosso site responsivo. Se você não sabe o que é responsivo, quando você entrava na sua casa aí, ou no ônibus, no seu celular ou no seu tablet, ele aparecia o site como você vê na tela do computador. E o responsivo, ele se adequa, se adapta para você ter uma visualização mais fácil, mais rápido e mais bonito. Nós estamos, juntamente com um grande parceiro que nós trouxemos do ABC, trazendo toda essa parte tecnológica dos grandes sites para o Guarulhos Web. Isso fez com que nós saíssemos aí de 200, há 9 meses atrás, os anúncios me corrijam, nós tínhamos aí em torno de 110 mil visualizações. Eu ia perguntar qual a visualização mensal que vocês têm. Nós tivemos no último semestre, Zanon, um pouco mais de 1,5 milhão de visualizações, Roberto. Que maravilha. Isso para Guarulhos. Eu ia perguntar se o guarulhense vê o Guarulhos Web. Olha, e o que é interessante, e que eu tenho discutido com algumas pessoas que vêm falado comigo, falado com o Zanon, algumas pessoas que são da mídia. Os jornais impressos, que o Guarulhos Web também tem, está na... toda quinta-feira nós temos o Guarulhos Web impresso, né? Ele chega num número de pessoas e numa parte da cidade que geralmente chega a todos os jornais. E quando nós mapeamos que isso é uma facilidade, a ferramenta da internet dá, nós chegamos em lugares de Guarulhos que não chega o material impresso, né? Nós conseguimos mapear via o tablet, via o smartphone, pessoas que não tinham informação nenhuma da cidade. E mais que isso, Roberto, nós estamos com uma procura boa, diria até surpreendente, de São Paulo, que sabe do potencial comercial que a cidade tem, e está querendo fazer, já estão fazendo propaganda. Se você observar na nossa tela, você vai ver que tem algumas propagandas são de São Paulo, que conhece o potencial da cidade e vem buscando na ferramenta Guarulhos Web uma maneira fácil, rápida, de chegar a esse consumidor da cidade, que eles não tinham como chegar no jornal e nem nas revistas da cidade. Isso tem nos surpreendido muito. E quando nós falamos com as grandes agências de São Paulo, o que eles pedem para a gente? A medição de visualizações. E quando nós mandamos para eles, que nós temos aí hoje na faixa de 260, 250, 300, 350 mil visualizações mês, eles ficam surpresos por ser de Guarulhos, ter um número de visualizações tão grande. Nós ampliamos isso num curto espaço de tempo. Mês passado nós chegamos a 360 mil visualizações no mês, Roberto. Que bacana. Isso realmente é surpreendente para a gente. Eu queria perguntar, porque às vezes os jornais não conseguem chegar em alguns pontos das cidades famosas, né? Vilani, Fortaleza. Muitos pontos, Roberto.
Vocês sentem que o Guarulhos Web está sendo acessado por lá, Zanon? Por exemplo, Jardim Fortaleza, que jornal, difícil chegar um jornal no Jardim Fortaleza, no Cidade Soberana, Lavras, Água Azul, Jardim Brasil, Vilani. O Web está sendo acessado por lá? Essa é uma das agradáveis surpresas, né, que para muita gente. Não para mim. Eu sei que nós estamos presentes na cidade toda, há muito tempo. E o que acontece? Com essa ferramenta WhatsApp do Guarulhos Web, as demandas vêm justamente de lugares que os leitores não têm acesso a nenhum meio de comunicação de Guarulhos. Ou eles veem televisão, a grande imprensa, né, veem as grandes emissoras, não chega a TV a cabo em alguns lugares, eles têm jornais, não chega. O meio de comunicação que chega nessas pessoas é carro de som. É impressionante. Carro de som é uma das principais ferramentas de comunicação publicitária. Informação não chega. E quando eles percebem que existe uma forma de se comunicar com a gente, eles estão sendo ouvidos, estão se manifestando, é muito legal, porque você está... Para mim, eu tenho 24 anos de jornalismo. É uma experiência nova para mim. Esse contato diário com os leitores, conversando via WhatsApp, ouvindo as demandas, né, e respondendo e dando respostas que as autoridades estão percebendo e buscando soluções. Isso é muito legal. Falta de luz nas ruas, a EDP Energia tem que ser dado um crédito no seguinte sentido. Guarulhos passou por um problema de quem é responsável pela iluminação pública e tudo mais. A EDP assumiu até o final de julho e qualquer reportagem sobre falta de lâmpada numa rua, a EDP, um dia, dois dias, três dias depois, vai lá e conserta. É muito legal. Bom, eu quero agradecer o pessoal que nos acompanha aqui via redes sociais, o Micael, o Hugo, o Antônio Boaventura nos acompanhando, a Elizabeth, o Wilson, Davi dos Santos, o Sérgio Lessa, a Elzinha lá da Câmara, um abraço para ela, o Richard Alberto lá do PSDB, a Simone Zanon, a Clarice Duarte e também o Dr. Demóstenes. Vamos fazer o seguinte, vamos para um rápido intervalo e já retornamos aqui com o pessoal da Guarulhos Web. É rapidinho. Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Guarulhos e Arujá. Uma ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854. Há 50 anos, o Sincoverg, Sindicato dos Condutores de Veículos Rodoviários e Trabalhadores em Transportes Urbanos, vem conquistando importantes avanços para a categoria. Direito à PLR, cesta básica gratuita, convênio médico ao trabalhador e sua família. Sincoverg. Há mais de meio século conduzindo nossas lutas. Rua Jaiminho, telefone 2441-3442. Programa Tribuna Livre, hoje recebendo o jornalista Ernesto Zanon e também Décio Pompeu, empresário aqui da cidade, agora muito conhecido. Aliás, os dois são muito conhecidos aqui na cidade de Guarulhos. Eu estava conversando hoje com uma amiga e ela estava lendo um jornal local, e uma notícia que vinha de Brasília, de que aquela lei da maioridade penal tinha sido rejeitada. Mas isso aconteceu ontem, mas como aconteceu de madrugada, os jornais já estavam fechados. E aí tiveram que jogar para o dia de hoje. Só que no dia de hoje já havia uma outra notícia de que a lei original, né, que foi feito substitutivo foi rejeitado, aí votaram a original. Então a pessoa estava lendo uma notícia que era ontem, já era velha. E o site não tem esse problema, né? Verdade. Eu sou um cara que fui criado em jornal de papel toda a minha vida. Foi experiência profissional toda em jornal impresso.
E essa transição para a internet tem muito disso. A notícia não envelhece. Hoje, o jornal de papel, ele amanhece envelhecido. Verdade. Esse exemplo que você usou é fantástico. A maioridade penal tinha caído ontem, de madrugada. Todo mundo só deu hoje, só que hoje, na madrugada, já mudou. E na internet não acontece isso, porque se mudar alguma coisa, na internet você muda na hora. Isso, nós temos exemplos aqui na cidade. O jornal da cidade que você lê hoje, nós demos ontem a notícia. Verdade. E não é... É uma qualidade da internet, não é? Nós somos porque o Guarulhos Web está à frente porque a ferramenta é a internet. É como foi, teve o momento do rádio, o momento da televisão, hoje o momento é a internet. Então, o Guarulhos Web, a gente viu isso há 15 anos que chegaria esse momento. O caso do HMU, semana passada, ninguém sonhava que o HMU seria fechado. Talvez a própria prefeitura de Guarulhos não quisesse divulgar que o HMU seria fechado. Ninguém sabia que havia morrido 4 pessoas lá dentro, infectadas por uma bactéria. Uhum. Nós recebemos a informação, nosso repórter foi para lá, nós demos um furo nacional, porque toda a grande imprensa veio para cá depois do Guarulhos Web. A notícia chegou na Câmara Municipal, até vereador do PT, da base do governo, estava desmentindo a notícia porque estava mal informado. E nós demos a informação correta. E a notícia foi dada às 14h, às 19h, a Globo, com um link ao vivo aqui, deu a notícia se espalhou, as outras emissoras vieram, aí a prefeitura admitiu que 4 pessoas morreram, e tudo via internet. Se a deixasse para os jornais, podia ser que a coisa não... A gente não corre risco também dessa afobação também passar algumas informações incorretas? Sim, corre um risco de... Mas também o conserto é mais rápido. Aí você tem que avaliar, é o seguinte, não é questão da correta, nada vai para o ar sem alguma checagem. Uhum. Nós somos responsáveis. A rede social, é aí que se diferencia um portal de notícias que é profissional da rede social. Uhum. Facebook é fantástico, nós aproveitamos do Facebook e tudo mais, Twitter, outras redes sociais. Só que rede social cabe tudo, num portal de notícias não. A partir do momento que a notícia vai para o portal, houve uma checagem antes. Pode ser que haja um número desencontrado, algo mais mentira. Dificilmente você vai ter que se retratar por uma informação errada. Quando nós publicamos que o HMU estava fechado, nós já tínhamos checado. Quando foi falado na Câmara que nós éramos mentirosos... Eu me lembro, eu estava lá. Era mentira de quem estava falando isso. Porque... Não, o líder do governo, Samuel Vasconcelos, aqui a gente fala mesmo. Eu não gostaria de falar que é mentira, desculpa, eu preciso puxar o. Não, mas você pode ver, de por vocês. Favor. Na verdade, é desinformação. Jaime Fischer nos acompanhando. Na verdade, é desinformação. Ele não tinha informação. Ele não estava informado. Exato. Na verdade, a falta de informação leva você a dar algumas notícias antecipadas ou atrasadas. Né? A gente sabe da seriedade da grande maioria dos vereadores, quando estão na tribuna, pelo menos naquele momento, né? Mas não tem como discutir, Roberto Samuel. A ferramenta do Guarulhos Web hoje está em alguns momentos, principalmente quando alguns políticos têm pátria e eles defendem aquilo mesmo estando errado, incomodando eles. E o peso político do Guarulhos Web? Ele tem um peso político grande? Olha, enquanto meio de informação, não enquanto partidarização, lógico. O Guarulhos Web não tem partido. Apesar de muita gente discutir comigo, ele tem, não tem partido. Nós estamos dizendo a verdade, estamos dando as notícias do setor A, do setor B, em tempo real. O único partido que o Guarulhos Web tem, e quando nós fizemos essa junção, foi de comum acordo, porque também era ideia do Zanon, é ser uma ferramenta para servir a cidade, ser uma ferramenta de informação, tanto que o WhatsApp do Guarulhos Web hoje, nós não sabemos quem está do outro lado da linha. Uhum. Então, quando vem uma matéria para a gente, independente de ser a favor ou contra, porque você falar que é a favor a quem? Mas, às vezes, o a favor a quem é contra alguém. Sim, então, claro, sempre quando você dá uma matéria, alguém gosta e alguém não gosta. Mas essa é a função da mídia, é colocar a matéria no tempo certo, né, no calor correto, na inflamação que precisa ser para cada momento. Esse eu acho que é um ponto de equilíbrio que o Guarulhos Web está cada vez mais se aprimorando. E ser, sem dúvida, o meio de comunicação mais próximo ao leitor, mais próximo ao cidadão. Sem dúvida nenhuma, Roberto.
isso vai se tornar o Guarulhos Web, por força dessa proximidade que já tem e vai aumentar em muito nesses próximos meses, vai se tornar, sim, uma força política mais séria, sem dono, sem mordaça, sem calor de alguns setores, independente se atingir, proteger, somente com a verdade. Bom, e um caso emblemático é o caso dos pombos aí, que o Guarulhos Web falou muito. Isso foi um peso muito forte, não? O Guarulhos Web, inclusive, depois saiu até no jornal do Guarulhos Web, mas o portal teve um peso muito forte, não? É verdade. A história dos pombos chegou para a gente 2 dias depois que um outro jornal tinha publicado uma notícia um pouco distorcida a respeito do caso, né? Falava-se que o contrato era de R$1 milhão, falava-se que seria uma importante para a cidade para espantar os pombos, que é uma praga urbana, concordo, que causa doenças, concordo, sem problema nenhum. O radialista Pedro Notaro soltou uma nota questionando que uma das empresas que formou o consórcio tinha capital social de R$1 antes de formar o consórcio e conseguiu esse contrato, até que eu tive acesso ao extrato do contrato, e não era R$1 milhão, era R$9,5 milhões. Então a informação dos R$9,5 milhões, quem publicou pela primeira vez foi o Guarulhos Web. E aí surgiu uma interrogação na cabeça de todo mundo, mas R$9,5 milhões para espantar pombos? E nós começamos a investigar, era algo estranho. Ouvimos as partes envolvidas, colocamos... Aí tratou-se de uma investigação jornalística. Apesar do imediatismo da informação, nós temos também a condição de fazer investigação, fazer reportagens mais apuradas. E o Guarulhos Web conduziu, ao longo desses 40 dias, desde a primeira notícia, toda uma investigação. Eu tive acesso ao contrato. Quando eu tive acesso ao contrato, como jornalista que eu sou, corre na veia essa coisa de investigar, de buscar as coisas, enxergar... Eu, diante do contrato, eu comecei a questionar o que podia ter de errado ali. O contrato é legal. O contrato está dentro de toda a sua legalidade. Mas dentro da sua legalidade havia coisas estranhas. E nós chamamos a atenção. E isso tudo foi publicado. Inclusive, uma das coisas estranhas era um certificado de capacitação técnica oferecido por uma escola municipal de Botucatu. E o Pedro Notaro havia levantado a questão que a Prefeitura de Botucatu já tinha informado a ele que essa empresa jamais tinha prestado serviço. Então, você começa a juntar as coisas. Até que chegou a resposta oficial da Secretaria de Comunicação de Botucatu, assinado pelo secretário de Comunicação, que aquele atestado não tinha veracidade. Por quê? Não tinha prestado serviço e a diretora que assinou aquele contrato não tinha capacitação para assinar, não tinha capacitação técnica para avalizar se fosse prestado. Ela foi afastada do cargo lá em Botucatu e abriu-se uma sindicância na Secretaria Municipal de Educação de Botucatu. Logo, ficou claro e evidente, o Guarulhos Web mais uma vez publicou em primeira mão que havia uma falsidade num dos atestados. Né? E isso... coincidentemente ou não, em seguida, o prefeito Sebastião Almeida pediu o cancelamento do contrato. Bom, rapidamente, nos 2 minutos finais, olha como passa rápido. Então, por que fazer um jornal em físico, Décio? Então, eu vou responder aqui rapidamente nesses 2 minutos. Na verdade, o guarulhense, parte dele ainda está muito próximo ao papel. Uhum. E nós quisemos fazer algo para poder aproximar aquele leitor. Isso é uma divulgação do Guarulhos Web. É a propaganda da mídia. Vamos mostrar aqui. A mídia da mídia. Inclusive, Roberto, se você puder passar... Vira aí que se você puder passar o nosso WhatsApp... Por favor. 94702-3664. De novo, bem devagar. 94702-3664. Olha, depois o pessoal da produção também vai colocar aqui o GC. De novo, devagarzinho. 94702-3664. Você flagrou, o Guarulhos Web publicou, é só mandar. Ah, é? Concluindo, se você me permite, eu queria deixar aqui o parabéns pro meu pai, hoje é aniversário dele. Verdade, general, né? Ele tá lá numa festinha, mas eu não podia deixar de estar aqui ao seu convite. Queria deixar aqui o parabéns ao grande general pelos seus 75 anos de vida hoje. Tá melhor que o filho, general? É. Muitos anos de vida, viu? Um abraço para o general. O general que foi uma grande autoridade aqui na cidade.
Ele me falou, inclusive, que ele, proporcionalmente, ele foi o vereador que recebeu o maior número de votos em Guarulhos. É verdade, ele teve próximo a 5 mil votos, quando existia um colégio eleitoral de 60 mil eleitores. Poxa, com quase 8, 10% hoje. É muita coisa. Fantástico. Seria um vereador com 75, 80 mil votos hoje. Uma coisa impensável, né? Tem vereador sendo eleito com 2 mil votos. Zanon, obrigado por ter vindo, rapaz. Nossa, eu que agradeço a oportunidade mais uma vez, né? E sabemos que o Roberto Samuel também está no Guarulhos Web, quem quer assistir o programa está lá todos os dias, o programa fica guardado lá no site, então é uma das possibilidades que a internet permite. Você ter os programas de televisão, nós também temos um canal de vídeo, que é o GWeb TV, onde alguns programas da cidade estão lá, e programas de TV Caras, TV Jovem Pan, outras produtoras também estão dentro do Guarulhos Web. Obrigado. Até sim. Grande abraço a todos, mais uma vez, muito obrigado, Roberto Samuel, pelo espaço. Gente, é um grande prazer receber o pessoal aqui, sempre falando da cidade de Guarulhos. Você vem, traz o Moacir, que falou a favor dos pombos, e traz o Zanon, que deu a notícia no site falando contra o processo. Então, aqui é muito democrático, isso que é bacana, né? Gente, muito obrigado pela audiência, eu gostaria que vocês prestassem atenção nesse último vídeo aqui do nosso programa. Um abraço e até o próximo programa.